universal, serve para todos os carros. Vai lá então, compra o difusor universal, coloca no Polo MSI, você vai ver se vai dar certo ou não. Saiu o filtro do catalisador, entrou o difusor. Não acredito, que da hora! Nossa, sensacional, rapaziada. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora começar mais um vídeo na oficina do Benga TV, que mexe em vários e vários Volks. Vocês estão acostumados ao motor 1.0, 1.4, 2.0 TSI, mais um motorzinho que tá chegando a roda, e eu tô muito feliz com essa fase. É a fase dos Polo MSI 1.6 aspirado. Na minha experiência, esse carro aqui está andando mais que um upzinho TSI original com o remap do Benga TV. Esse cliente está fazendo difusor e eu vou mostrar depois um outro já com difusor e o remap do Benga TV dando uma aceleradinha para vocês verem como que o carro está top com o remap do Benga TV. Esse cliente fechou somente o difusor, mas já vai ter um ronco muito louco. A gente está tendo que fazer um trampinho diferenciado no que a gente está acostumado em difusor. Saiu o filtro do catalisador, entrou o difusor, tivemos que reposicionar o abafador mais para trás para esse trampo do difusor dar certo. Mas agora eu posso falar com certeza para vocês que eu já testei muito e vai dar certo esse difusor de escapamento. E é legal falar sobre isso, porque se você jogar no Mercado Livre, você vai ver lá, difusor universal, serve para todos os carros. Vai lá então, compra o difusor universal, coloca no Polo MSI, você vai ver se vai dar certo ou não. Aqui eu garanto que o trampo vai ficar filé e o difusor vai ter um funcionamento perfeito. Quase um mês pra gente chegar nesse desenvolvimento e consenso perfeito da posição do difusor para um ronco da hora quando ele é aberto e praticamente 100% original quando ele fechado. Assim que finalizar esse Polo MSI, já vou mostrar para vocês. Mas tem outro Polinho MSI aqui na oficina do Benga TV. Esse tá com remap, tá com pipoca, eu vou mostrar agora para vocês. Se liga só. Estamos dentro de mais outro Polo MSI, tô gostando muito desses polinhos. Câmbio manual, mas o automático faz também. Pode trazer o automático que dá para fazer. Ó os pipoquinhos. No toque de um botão, fechou. Dá uma volta nesse carro para vocês verem. Mais um Polo MSI na oficina do Benga TV. Ó o ronquinho, que da hora, velho. Temos um ronquinho aí com o difusor aberto, bem alto, né? O aspirado ele ronca alto pra caramba, mas esse carro anda muito também. Olha só, velho. Que da hora, mano. Nossa, velho, vou falar pra vocês, esse Polinho MSI tá me dando uma vontade de comprar um, velho. E eu vou contar um negócio pra vocês, vocês podem acreditar. Era esse Polo MSI, esse aqui foi o primeiro Polo que a gente fez em remap. Estamos desenvolvendo bastante coisa por conta desse Polo aqui, que deixa pra gente fazer alguns desenvolvimentos. Chegamos no consenso perfeito, vai retirar o carro agora pra nunca mais voltar na questão dos upgrades que já fez. A gente tá querendo lançar mais coisa, hein? Intake, downpipe, tem bastante coisa legal que dá pra fazer nesse carro. Eu tava testando esse carro com o remap do Benga TV e chegou um upzinho, creio que original, na traseira já embicando, aquele upzeiro sedento por racha, tipo eu, tá ligado? Eu sou um upzeiro sedento por racha, mas quando eu tô fora do up, eu quero é que se dane, eu quero pegar o up. E a gente deu uma acelerada até terceira marcha, onde teve que frear por conta do trânsito. O upzinho ficou pra trás e nem sinal de buscar. Ele tava ele veio por trás, tá ligado? Lá ele veio por trás. Só que o que acontece? Eu dei o pé um pouquinho antes, ele não teve força suficiente pra nem igualar e muito menos chegar perto. Eu senti o Polo MSI cada vez mais andando mais. E você pode ter certeza que isso é verdade, pois eu, upzero fanático, não faria uma propaganda negativa do up tomando Benga. O Polo 1.6 MSI ficou monstro, rapaziada. Esse aqui tá com o remap do Benga TV, de pouquinho. Quando você fecha o difusor, você tem um ronquinho original. Abre o difusor, ronquinho bacana. Esse carro ficou realmente sensacional. Foi um desenvolvimento muito legal na oficina do Benga TV. Eu tô feliz. Olha, velho. Muito top, rapaziada. 1.6 aspirado é com o Benga. Golf MSI finalizado. Eu fiz a abertura falando Polo MSI, rapaziada. Polo MSI é o que a gente tava aqui. Golf MSI, esse aqui com um câmbio Tiptronic, então com certeza vai ter os peidos na troca de marcha. Vamos mostrar o ronquinho. Acelera fechado. Abre.
Acelera. Eu já fiquei muito bravo dos caras que falam que o Polo parece o Golf. Olha eu aqui, ó, caí na pegadinha, velho. Você é louco. Golf MSI finalizado. Vou mostrar agora o câmbio pra vocês. Agora com certeza, eu tenho certeza que isso aqui vai dar os peidinhos na troca de marcha, porque é o câmbio Tiptronic, câmbio que a gente tá acostumado a fazer nos Polo, câmbio Tiptronic do Jetta, com certeza vai ter os peidinhos na troca de marcha. Vou mostrar agora o Golf aí acelerando. Se liga, se liga. Não acredito, que da hora! Nossa, velho! Muito bom, rapaziada! Nossa! Nossa! Gostei demais! Gostei demais, cara! Golf MSI, caraca! Nossa! Nossa! Nossa, mano! Pirei, rapaziada! Ficou muito bom, mano! Golf MSI, câmbio Tiptronic! Nossa, sensacional, rapaziada. Reduzida, da hora. Esse câmbio é muito bom, é muito bom. É um câmbio rápido. É um câmbio rápido, cara. As trocas de marcha desse câmbio é um negócio fenomenal, rapaziada. Nossa, mano, eu gostei muito, velho. Olha o câmbio Tiptronic. Muito bom, velho. Muito bom, velho. Motor MSI é com Benga TV. Caralho, abri errado. Tava dormindo ainda. Tava muito cedo. Golf MSI, Polo MSI na oficina do Benga TV. Vambora, velho. Nossa, sensacional, rapaziada. Esse trampo aqui do difusor ficou sensacional. Garanto que o ronco vai ficar louco. Peido na troca de marcha. Olha que da hora. Muito bom, rapaziada. Eu quero ver o seu MSI na oficina do Benga TV, porque o trampo vale muito a pena, velho. Você é louco. Nossa, sensacional, mano. Sensacional, velho. Porra, mano, isso é um Golf MSI, rapaziada. Impressionante. E o carro ficou da hora, hein, velho. Faltou só o remapzinho. Acho que é questão de tempo pro dono desse carro aqui voltar e fazer o mapa no carro, velho. Você é louco. Nossa, sensacional, velho. Gostei muito, rapaziada. Pirei, mano, pirei. Resultado surpreendente mesmo. No ronco, que ficou muito da hora. E também nos peidos na troca de marcha, cara. Olha isso, velho. Impressionante, mano. Impressionante, velho. Uma grata surpresa na oficina do Benga TV. Que câmbiozinho da hora, mano. Vamos lá de novo. Resultado fantástico no Golf. Fantástico, cara. Fantástico, impressionante, rapaziada. Gostei com força. É isso aí, Golf MSI finalizado e a oficina do Benga TV continua comendo solto. Eu vou abrir outro vídeo para falar dos motor TSI que a gente tem aqui. Mas então vocês viram Polo MSI acelerando com o remap e depois o Golf apenas difusor. Tudo que vocês viram era no difusor de escapamento e o esqueminha que a gente fez e mostrou para vocês para fazer dar certo o funcionamento desse difusor, fechou? Espero que tenham gostado do conteúdo. Agora a gente vai abrir vídeo com TSI 1.0, 1.4 TSI, fechou? Vambora, aquele abraço, bengados e bengadores.